Sejam muito bem-vindos a mais um pré-release aqui na Epic Game, na Liberdade, em São Paulo. E olha só, rapaziada, como sempre, loja absolutamente lotada. Hoje vai ser mais um dia incrível, mais um dia de pré-release épico. A gente vai jogar a nova coleção, né, de Magic the Gathering, A Guerra dos Irmãos. Eu tô muito ansioso, tem várias cartinhas legais que eu quero abrir. Eu tive a oportunidade de jogar o lançamento, né, da coleção antecipado, acesso antecipado no Magic the Gathering Arena. Eu adorei a mecânica, adorei as interações. Então eu tô achando que eu vou me divertir bastante hoje. Vou gravar pra vocês mais um vlogzinho, falar com a galera. Tem muita gente aqui legal pra gente conversar, trocar uma ideia. Pessoal que produz conteúdo, amigos que jogam Magic the Gathering estão aqui na loja também. Então vem comigo que eu vou mostrar pra vocês essa aventura de pré-lançamento épico na Epic Game em São Paulo. E olha aqui quem eu encontrei, um botafoguense, mano. Um botafoguense. Segundo de São Paulo. Encontrei o primeiro hoje. Mentira. Não, impossível, impossível. É o segundo de São Paulo. E aí, como é que você tá, meu querido? Vindo diretamente do Rio de Janeiro. Perfeito. Pra jogar o pré-release aqui na Epic. A cidade também pra jogar aqui, com certeza. E aí, já tinha jogado aqui alguma vez antes? Já. Joguei um torneio pioneiro aqui. Pioneiro. Mas o pré-release é o primeiro. É, o pré-release é o primeiro. E aí, qual a expectativa aí pra esse pré-release de A Guerra dos Irmãos? Só se pagar. Só isso, só quero, se pagar, só, quero só se pagar. Pagar. Se quer, pagou, não quer se divertir, é... não, não quero... o resto é roleplay, o resto joga qualquer coisa, monta um five color. É isso. E vai pra... Cartinha que tu quer abrir. Brincadeira. Tefere. Teferão? Pô, também, cara, da Magali Villeneuve. Tefere. Ai, aí se tu abrir, então não tem rolo. Vai ficar com o Teferão. Dificilmente. Só se fizer uma proposta muito tentadora, mas fora isso, vai ficar pra mim. Tô achando que vai ter que rolar coisas escusas que a gente não pode falar desse vídeo. Mas vai pra aquele deckzinho de mago, de Commander? Perfeito. Vai pra minha coleção de planinautas, de magos, etc. Bonita. Tem vídeo no canal aqui da gente jogando, né? Acho que tem uns dois vídeos. Tem dois vídeos já. Com você jogando mesão de Commander com... Tem um tribal de mago mono blue e tem um tribal de mago com mono red ou vermelho, alguma coisa. Olha aí. Então depois dá uma procurada aí se você gosta de Commander, gosta de tribal de magos. Meu querido, boa sorte pra você abrir. Tamo aí. Junto. Tomara que a gente abra esse Teferi. Boa sorte pra você também. Vamos ver no final do vídeo aí se a gente abrir esse Teferi ou não. Beleza? Tamo junto, cara. Vamos lá que vai começar aí, ó. Tinha Urza forte aqui na mesa, hein?
bem, rapaziada. Tô aqui com a finalização do meu deck. Infelizmente, hoje eu abri uma pool bem fraca. Acho que é a pool mais fraca que eu abri nos últimos tempos, no pré-release. Eu não abri nenhuma carta, assim, chave da coleção. Então, tipo, em termos de, cara, de coisas legais, assim, não abri o Teferi, que eu tanto queria, infelizmente. Não abri Urza, nem Misha, nem nada do tipo. E abri uma pool muito inconsistente também, né? Então, sabe quando você abre uma pool que não é muito cara, mas tem bastante carta de uma cor ou outra, você consegue montar. E uma coisa que eu senti bastante, né? Os arquétipos dessa coleção estão bastante esquisitos. Então, eu particularmente acabei montando aqui um verde azul. E eu não sinto que tem nada a ver, tipo, com um arquétipo que deveria ser verde azul, sabe? Tem soldado, e aí tem artefatões, e tem um pouquinho, quase nada de ramp, mas acabei escolhendo o verde azul justamente porque tem curva, né? O que eu acho que pra mim é mais importante no pré-release é você ter um deck que tenha curva. Então tem umas criaturinhas de custo 2 e 3, e aí do 4 pra frente, criaturas mais poderosas. Tem bastante truque de combate, que eu acho que é importante também, né? Já que, infelizmente, azul e verde nunca é aquela remoção que você quer, né? Que é aquela remoção igual preto, que destrói, ou vermelho que dá dano e acabou. Aqui você vai fazer seus bichos lutarem, ou então prender uma criatura do oponente, não deixar ela desvirar e rezar pra não ter uma remoção de encantamento lá. Tem algo que atrasa, né? Eu acho esse desincronizar muito bom, mas eu não tenho certeza se vale a pena deixar o deck tão pesado, né? Acho que a curva do deck tá bastante pesada. Talvez eu tire esse desincronizar pra colocar alguma coisa mais barata, mais leve. E por último, acho que a grande razão de eu ter montado um deck com verde é o comando de Titânia. Custo 6, né? Um feitiço que tem duas... eu escolho 2 entre 4, mas eu acho que aqui pra gente os mais relevantes são os dois últimos, que é criar duas fichas de urso 2-2 e depois botar dois marcadores em cada criatura que eu controlo. Então, se o jogo estiver complicado ali, naquele momento onde de repente tenha bastante criaturinha na mesa, mas a gente não consiga trocar, atacar nem nada, comando de Titânia pode ser algo que pode desequilibrar o jogo e fazer ele virar pra mim, né? A única carta mítica que eu abri foi a Serpente, que eu não acho ela nem uma carta tão interessante nem pro pré-release, a não ser que eu tivesse com um Grixis muito forte, ou né, um deck azul e preto, ou azul e vermelho, ou preto e vermelho. Mas eu tô jogando com azul e verde, então no máximo que eu vou conseguir com ela é comprar uma carta, que é bom. No ruim eu vou pagar 6, um bicho 5-4 e comprar uma carta, mas eu não acho isso tão incrível. Vamos ver como é que eu vou me sair, eu espero que eu tenha sorte. Mas hoje vou estar muito mais aqui pela diversão, né, do que realmente pra, sei lá, tentar ficar em primeiro lugar. É isso, vamos ver aí como que vai continuar o pré-release. Partida aqui, a primeira rodada contra o Rafael e meus amigos, nosso primeiro jogo durou quase 40 minutos. O cara simplesmente sacou um anjo de platina no momento que eu achei que ia ganhar o jogo e eu perdi o jogo. Olha aqui, ó. E aí, cara, como é que tá? Como é que foi a partida aí, do seu ponto de vista? Cara, foi legal, foi intensa, eu fiquei o tempo todo tenso, achando que fosse perder, foi tudo no último fio. Abriu o anjo de platina naquele old frame lindo. Foi salvou, bom, né? Salvou, consegui fazer o setup todo de old frame na mesa, que é mais importante que jogar o jogo. E cara, teu primeiro pré-release, né, de Magic? É o primeiro pré-release de Magic que eu venho. Veio do Pokémon e já jogava aqui na Epic antes ou primeira vez? Não, geralmente eu jogo lá em Moema. Ah, e o que, que tá achando de jogar aqui? Cara, eu gostei, um ambiente legal. Ambiente gostoso de jogar, tem um monte de mesa, super espaçoso, apesar de estar cheio de gente. Tá bastante cheio hoje, domingão, lotadão. É isso, mano. Boa sorte aí nos próximos jogos, valeu pela partida. Acabei de jogar aqui a segunda rodada. Eu, antes de falar com o meu oponente, o Felipe, eu só vou mostrar as cartinhas que ele abriu e que estavam no deck dele que ele jogou contra mim. Se liga só, ó.
Olha que coisa bonita. A minha sorte, rapaziada, é que pelo menos o Geeks, ele não jogou contra mim. Mas no nosso primeiro game, o nosso amigo aqui fez a Lotus e logo depois ele fez o Titã Esfacelador. O que, que o Titã Esfacelador faz? Quando ele entra em campo, ele escolhe um tipo de terreno básico e destrói. Ele destruiu dois terrenos meus. Não façam isso, crianças. Olha, olha a cara desse safado. Felipe, como é que você se sente sabendo que no pré-release você destruiu o terreno de um pobre jogador que não tinha um deck nem bom pra isso? Destruir terreno não é socialmente aceito, pessoal. Não façam isso. Você não se sente feliz, né? Mas tava no deck, abriu e tinha que colocar, né? Tá no jogo, né? Tá no jogo. O que eu posso fazer? E você nem botou pela habilidade, né? Porque é um bicho 7/10, né? 7/10, cara. E aí, tá feliz aí com esse pré-release, cara? Pô, muito feliz aqui de jogar e aprender aqui com o Planinauta, né? Pô, muito feliz, muito bacana. E, enfim, acho que eu tô com sorte aqui, né? É isso, boa sorte então, bons jogos aí, espero que você ganhe mais partidas, beleza? Valeu, cara. Obrigado. Essa pessoa acaba de me perguntar como eu estou, se eu ganhei muita experiência próximo pré-release. E você, amiga? Eu ganhei uma e mamei na outra. Quando fala isso, o público aqui, infantil, aqui, os tons da época, tem muita criança assistindo. Como, vamos lá, de novo. Corta. Tá que o Thiago tá reclamando da linguagem. Não, então, vamos lá. Como é que foi o jogo? Foi ótimo, ganhei a primeira e a segunda eu educadamente perdi pro meu oponente. Olha, eu educadamente perdi as duas. Muito gentil da sua parte. Muito gentil. Abriu alguma coisa de boa? Uma Sahili Fuarte, bonitinha. E nos arquivos místicos, artefatísticos? Nada. Eu abri o Ornitóptero e você? Não, eu abri o Cervo Brunido. Brunido? Porra, joga no Commander. Joga no Commander, é verdade. Joga no Commander, Commander Budget. Commander de quem não comba, gente, né? Não conheço. Não é mau caráter, né? Mas tá se divertindo. Tá me divertindo sempre, né? Na época, gente bonita, agradável. Sobre que ganhou um negocinho aí, né? Que caralho. Fala pra mim, como é que você... que tá se sentindo aí, sendo carregado? Muito boa a sacola aqui, a experiência dela sendo carregada. É isso. E tem uma, só que tem uma outra pessoa aqui que eu sei que tá, ó. Tá ali, né? Tá 2-0, né? 2-0. E fez 3-0 na esse domingo. Sexta. Aí tu me fala de novo, né? Ah, é verdade. Porque aí tu... Ele fez 3-0 em algum outro pré-release. Vamos lá, corta. Aí fala de novo, vai. Ele fez 3-0 em um outro pré-release. Caramba! Viu que loucura? Não, mas é pro play, foda, né? Calma aí. Vamos falar aqui, ó. Temos aqui, ó. Ouvi falar que temos aqui mais de pro player jogando na Epic. É isso mesmo? É. Isa, nossa pro player de Magic. Não, calma aí. Me falaram que tu tá papando todas as premiações aí nos pré-releases que tu tá jogando? Não. Eu tive a sorte de fazer 3-0 no primeiro pré-release. Agora tô 2-0. Com sorte também. Sorte também. Meu oponente falou que eu tive sorte. No me fala, me dá 6 números aí. É, 747. Aí, fodeu tudo. É, mas fala aí, o que tu abriu de bom hoje? Eu não abri nada. Meu deck ele tá bem bestinha. Ele é um deck com criaturinhas com evasão, bichos que voam, equipamentos que dão voar, ameaçar. E fé. Temos que ter fezes. E tá dando certo por enquanto. Por enquanto, tá. É isso. Olha que maravilha, né? Vim jogar domingão. Tá um calor desgraçado lá fora, mas aqui dentro tá um ar-condicionado lindo, delicioso. Kitzinho game gênico. Olha isso, cara. Eu tô me sentindo aqui o Power Ranger amarelo. Por que tu escolheu o amarelo? Porque eu acho uma cor bonita. É cor da riqueza? É a cor da hepatite. Então, rapaziada, cor da riqueza, né, pá? Muito meu amigo aqui ganhando. Ó, é da riqueza. Se tu abrir um Teferi extra, porque eu sei que você vai querer Teferis, né? Porque você joga de azul, você é mau caráter pra caralho. Só que eu quero um pra minha coleção da Magali Villeneuve. Aí se tu abrir um extra aí, tu... A gente faz um esquema. Desenrola comigo? Desenrolando. Ele vai usar na maldade. Vai usar pra botar em UW, Control, essas merda. Eu vou botar pra minha coleção. É o que temos, né? É o que temos. É isso. Tá bonita. Muita gente... Muito produtor de conteúdo, né? Muito produtor de conteúdo. Produzindo muito falou conteúdo. Falou com a Elba já? Ainda não. Eu Elba é meio metido, né? Estrela. Pagou o cachê? Ainda não, então. Eu tô desenrolando ainda com ele, o cachê do Elba. Enquanto... Eu vou botar imagens dele, eu vou captar imagens dele de longe, assim, justo. E botar no canal, nesse vídeo, pra não pagar royalties, tá ligado? Tipo, a não ser que ele descubra, né? Mas ele não deve ver meu canal, então. Mas ele é... Fiquei sabendo que ele é íntimo do seu YouTube. Aí ele vai ligar pro seu YouTube e vai derrubar o vídeo. Eita, aí foi. O seu YouTube, não faça isso.
Se fizer também, eu subo no... Em alguma outra plataforma que vai pagar a gente. É difícil, amigo. A gente produz conteúdo de Magic. É. Apoia-se... Mas esse kit da GameGenic tá muito legal. Apoia-se.com... Não, errei tudo. É apoia.se/... Diário Planalto, Magic Noobs. Assim a gente pode botar vídeo lá e eles pagarem pra gente. Exatamente. É isso. Cincão, gurizada. Eu tô vendo aí um monte de gente comentando, é porque não sei o quê, porque o conteúdo deveria ser assim, deveria... Você poderia ajudar, né? A ser ajuda do jeito que você quiser. Ajuda aí. Deveriam deixar o Thiago comer na live, sabe? Parar de encher o saco dele com isso. Comentaram no seu vídeo, lembra? Ai, nossa, você postou o vídeo comendo, que absurdo. Olha aí, o proletário tem 3 empregos, vão reclamar do cara comer no meio da live. Vocês deviam agradecer por esse ASMR. Se você comer junto na live do Thiago, é como se vocês estivessem almoçando junto, olha que lindo. E pensa pelo lado positivo, poderia ser a sua mãe. Essa eu não entendi, mas tudo bem. Deixa aí nos comentários se você entendeu. Muito obrigado, Júlia, pela força, tá vendo? É isso. Então vamos pra terceira rodada aí, se Deus quiser, pelo menos ganhar umazinha, né? É umazinha, né? Você é mais umazinha e eu a primeirinha. Não, gente, se eu cair contra você, eu concedo. É bem difícil, amigo. Eu tô 0-2, tu tá 2-0. É por isso que eu disse. É isso. Vamos lá, então. Top 8 agora. Aê! Galera tá desanimada. Sétimo lugar, Jean Lima. Sexto lugar, Felipe Golino. Aê! Charles, cadê Charles? Que isso, uma máquina! Quarto lugar, o nosso querido topado, Henrique Yamaguchi. Perdão pelo vídeo. A voz falha de vez em quando. Terceiro lugar, Vinícius Lucci. Aê! Segundo lugar, Anderson Campos. Que isso, Botafoguense! Ó, vitória do Botafoguense, porra! Comemora, Botafogo! 3-0 pro Atlético, pô, comemorar o quê? Caralho, cara. Aí, o Botafoguense, tu tem um dia de felicidade. Tem um gostezinho, pô. Até no dia... Tem as amizades. Até no dia da felicidade, o Botafogo dá uma estragada. Porra, foda. Vamos lá, Fotinho, Top 16 premiou. Olha o tamanho dessa foto, hein? Isa vai ter trabalho agora pra tirar uma foto. Ó, se liga aí, ó. Top 16, hein? Vamos ver agora. Ó, que pessoal bonito. Ó. Pô, não dá pra ver não, tá muito longe. Aê! Fechou. Agora devolve os boosts aí, rapaziada. Obrigado. Só pra foto. Vamos entrevistar aqui o cara que ficou em primeiro lugar. Primeiro. Parabéns. Dividiu com o Charlão aqui, primeiro. Ela também. Eles são os primeiros do coração do povo. Exato. E aí, como é que foi o pré-release, meu querido? Eu quase não falei com ela, que o Elba hoje tava na stream, né? Hoje me botaram um microfone na frente e eu comecei a falar. Você sabe que se eu tenho um microfone na frente da cara, eu fico falando por umas 4 horas sem parar. Era pra ele fazer uma abertura de 15 minutos ali pra stream da época, ele ficou 3 horas, é isso? Mas foi exatamente isso. Ele falou, Elba, fala 10 minutinhos aqui na frente da câmera, e aí era meio-dia e eu tô falando até agora. Entendi. Isso aconteceu no pré-release de Fate Reforged. Até agora. Mas aí, se divertiram? Ah, sempre, né? Pré-release é sempre muito legal, abrimos assim, putz. Abriram. O que vocês abriram de melhor aí? Tu abriu um Urza, né? Eu abri um Urza em comum. Ah, achei que tivesse sido o Urza Harder quando ele falou pra mim que... Não, que eu fiz o Urza, só que eu... Caralho, o Elba estourou, mané. Urzinha. É, Urzinha em comum. Urzinha e o Mishrinha. Ah, também, então...
Meteu um 3x1, né? 3x1. E tu ficou quanto? 3x1 também. 3x1 também. E tu também 3x1, né? 3x1, com certeza. Eu fiquei 1x3. É isso, rapaziada. Ó, espero que a galera tenha curtido esse vlog tanto quanto a gente curtiu jogar, né? Foi muito divertido. E se vocês perderam, né? Galera, ó, vocês viram que tinha um botafoguense aqui, né? Ele não mora em São Paulo, ele é do Rio. Ele veio passar o final de semana, o feriadão aqui em São Paulo. É verdade, ao contrário de você? Aí é foda, né? O cara veio passar o feriadão em São Paulo e veio jogar o pré-release na Epic. Então, acho que todo mundo que eu conversei hoje falou que se divertiu pra caramba, né? Pô, e eu espero ver você que tá assistindo esse vlog, né? Se você é de São Paulo, não tem desculpa, né? Não. Cara, a Epic do lado. Almoça bem, faz um passeio cultural por São Paulo, né? Ah, mas aí tem que atravessar a cidade. Porra, não é no centro da cidade, velho. É, atravessar não tem. No máximo vai ter que ir em metade. É sua que tá longe, não da Epic que você fora de mão. Além disso, né, se divertir pra caramba com essa galera. Sempre tem uma galera aqui, a galera que produz conteúdo. E só que agora é só ano que vem, né? Agora o quê? Só ano que vem agora, né? Só ano que vem. É fevereiro, né? Acho que devia ter o Caos Draft de Natal dos produtores de conteúdo. Opa! Isa! Vem cá, ao vivo. Vem cá. Ó. Vem cá. A gente, a Júlia lançou a Brava aqui agora, que é pra release só ano que vem. Claro. É, pra release só ano que vem. Ela falou que acha que tem que ter o Caos Draft dos produtores aqui na época de fim de ano. Vamos fazer. Só falar a data, o dia, a hora. É isso, então. Está gravado o compromisso, então você vai ver nesse mesmo canal, em breve, até o final do ano, um Caos Draft com os produtores de conteúdo. Vai ser muito divertido aqui na Epic. Obviamente, a gente vai avisar para todo mundo que quiser vir assistir, colar com a gente, brincar com a gente também. Então, não deixe aí de se... inscrever. Porra, né? Não deixe de se... inscrever. E de... dar like. E também... e ativar o sininho para as notificações. É isso, a gente vai ficando por aqui, ó. Beijo do coração de vocês e até a próxima. Valeu!